Pessoal, muito boa tarde a todos, chegando aí com mais um vídeo para vocês. Hoje dia 17 de fevereiro de 2024. Vamos saindo aqui da filial Tombini, né? Vamos para casa, pessoal. Certo? Bora pro QTH. Vamos lá? Bora embora, vem comigo. Então vamos lá, meu povo. Como vocês viram aí, né? Cheguei ontem. Fui ali na BRF. Fiz o carregamento. Aliás, fiz o descarregamento na madrugada. E vim pra cá hoje. Garagem. Tá querendo chover. Aí eu vim pra garagem. Fiz o que tinha de fazer no caminhão. Levei lá na Avon, né? Vamos carregar uma Avon aí pra segunda-feira à noite. Então, final de semana, bora passar em casa. Fazer mais um carregamentozinho de Avon, né, pessoal? É mais um carregamento de Avon. E para onde vamos dessa vez? Londrina. É, já vou falando já, né? Vamos para Londrina, meu povo. Paranazão, Londrina. Vamos fazer um carregamento de Avon para lá. Parar nesse posto Fazgran aqui pra gente dar uma calibrada no pneu, que o pneu aqui do lado direito eu acho que ele deve estar com um furinho mínimo, porque ele tá meio baixo. Então vamos calibrar aqui o pneu. Sair daqui para me calibrar o pneu. Acho que o cara da moto vai calibrar também, né?
tem um calibrador na bomba ali. Tem na bomba aqui, ó. Calibrador aqui na bomba. Prontinho, meu povo. Já tá calibrado, né? Hoje é sábado, dia 17 de fevereiro, meu povo. Né? 16h15, 16h15. Acabei de botar um ar ali no pneu, né? Agora vamos embora. Vai chover, hein, meu povo? É, vai chover. Pessoal, segunda-feira a gente tá de volta novamente, se Deus quiser.
saindo aqui de Jundiaí, direto para Sorocaba. Voltei, pessoal, de lá da Avon. Tinha duas viaturas da polícia ali embaixo. Será que eles estão lá ainda? Eles estavam lá com um secadorzinho de cabelo. Todo mundo sabe que é secador de cabelo, né? Esses pingueiros de chuva não deve estar mais não. Ali naquele trevo, ó. Tem uma viatura aqui, ó. Parou o caminhoneiro aí. Saíram de lá e vim pra cá. As duas estavam lá. Pessoal,
Pois é, pessoal, teve uma mudança de planos aí nas minhas férias, tá? Não vou mais pegar férias em março, né? Só vou pegar uma folga na semana do casamento. Só uma folga mesmo, né? Senão vai me apertar demais. E aí não vai dar certo. Então, só vou pegar 5 dias mesmo de folga na semana do casamento. Estamos aqui na Dom Gabriel Paulino Bueno Couto, pessoal, SP300. E como eu falei para vocês, a carga que estamos carregando é para Londrina, né? Londrina, Paranazão. Saída 78, Distrito Jacaré, Distrito Bonfim, Colina da Serra, 500 metros. Limite de município Itupeva Cabreúva. Pegar ali na frente, meu povo. Vamos pegar um chuvão ali. Chamou no farol, a gente cai fora. Tá bom, mas aí ó, choveu, tem que parar.
Gente, derramou água, hein, com força. Viaduto Licério da Silveira Arruda, aqui na SP-300, Dom Gabriel Paulino Bueno Couto. Limite município Cabreúva e Tu. Estamos no município de Tu, meu povo. Dezesseis e quarenta. Deu uma maneiradinha. Thank you.
102, estrada do Parque Cabreúva e retorno. Sobre o rio Tietê, é o rio que passa em São Paulo. Portal de Itu, meu povo. A temperatura está 23 graus aqui na cidade de Itu. Thank you.
Chegando em Itu, pessoal. Quase saindo já ali na outra rodovia lá, pessoal. E aqui ainda aqui é Dom Paulino, né? SP300, aliás, né? Aí a SP300, vamos pegar Hermenegildo Tonoli, né? Pessoal, segue a continuação do vídeo aí, tá bom? Vamos continuar gravando aí até Sorocaba.